Oi galera, Bruna Biancardi contou aos seguidores como estão sendo seus dias agora que sua filha nasceu. Mavi, que é filha de Bruna Biancardi e Neymar, nasceu dia 6 de outubro, mas na verdade estava previsto para ela nascer somente dia 18. Bruna Biancardi disse que tinha se programado para ficar alguns dias sem trabalhar, mas a filha nasceu antecipadamente e bagunçou um pouco os planos. Ela já tinha deixado várias publicidades filmadas e prontas, mas de todo jeito, ela está feliz da filha ter nascido antes. Bruna disse o seguinte, abre aspas, ainda bem que ela nasceu antes, porque eu não imagino meus dias sem ela. Esses dias todos sem ela, o que eu ia ter feito? Fecha aspas. Em seguida, Bruna Biancardi abriu uma caixinha de perguntas e revelou como estão sendo seus dias depois do nascimento da bebê. Bruna disse que está totalmente dedicada a ela e quando sobra um tempinho, faz suas coisas. Bruna também disse que está sendo incrível. Uma pessoa perguntou a Bruna como está sendo essa nova fase tão esperada por ela e Bruna disse, abre aspas, tem sido melhor do que eu sonhei. Cada dia eu e ela nos conhecemos um pouco mais. É um amor diferente, não dá pra explicar. Fecha aspas. Como algumas pessoas já sabem, Bruna teve Mavi através de uma cesariana, mas antes ela tentou o parto normal. Uma pessoa perguntou a Bruna qual foi a sensação de ter tentado o parto normal e Bruna disse o seguinte, abre aspas, dolorida, mas não mudaria nada, teria feito tudo da mesma forma. Foi essencial ter tentado o parto normal e vivido a experiência para chegar sem tanto medo na cesárea. Se eu tivesse ido direto para a cesárea, teria ficado com muito medo e não teria aproveitado tanto o momento como aproveitei. Fecha aspas. Ela também disse que em breve vai mostrar o quartinho da Mavi. Parece que o quarto ainda não está 100% pronto. Para saber as próximas novidades sobre Bruna Biancardi e sobre os outros famosos, inscreva-se no canal e ative as notificações. Te espero no próximo vídeo.